Continua sem áudio ou melhorou? Voltou o áudio? Me diga agora se voltou o áudio para a gente recomeçar aqui. Está bom o áudio? Vamos lá, me dá o retorno. Se está bom o áudio, acho que o microfone pifou aqui. E agora acho que já voltou. Vamos lá? Estou guardando o retorno de vocês para a gente recomeçar. Vamos lá. Agora está voltou o áudio ou não voltou o áudio? Me diga. Voltou, Josi? Obrigado. Vamos lá, mais alguém me dá o retorno? Voltou, Adriano? Obrigado. O Cicleia? Ah, voltou. Que benção. Graças a Deus. Deu problema no microfone aqui, eu troquei o microfone. Então, eu estava dizendo, eu vou repetir tudo, não tem problema nenhum. Ah, que bom que voltou. Muito obrigado pelo retorno de todos vocês. Então, eu estava dizendo que nós chegamos aqui no nosso sétimo dia da nossa campanha de 21 dias de Daniel. Daniel pelejou para receber a sua vitória. Mas só que ele não conseguia alcançar a sua vitória de jeito nenhum. Então o que que Deus fez? Enviou o reforço, enviou o arcanjo Miguel para pelejar pela vida de Daniel. E aí o demônio, que é o príncipe da Pérsia, caiu por terra e a vitória chegou nas mãos de Daniel. Não foi à toa que Daniel recebeu a vitória, ele pelejou 21 dias. Então você pode pelejar conosco 21 dias nessa campanha. Você que já está desde o primeiro dia, se você não está, você pode assistir depois, a gente vai deixar o link aqui embaixo, para você pelejar pela sua casa, pela sua saúde, pelas suas finanças, por tudo aquilo que você precisa, tá? Deus é poderoso para poder resolver os seus problemas e realizar os seus sonhos, tá? Tá todo mundo ouvindo o áudio? Que bom, graças a Deus conseguimos resolver o problema. Nós vamos trazer uma palavra de Deus ao seu coração e depois vamos fazer uma oração forte. Para Deus quebrar macumba, feitiço, olho gordo e trazer a vitória de que você precisa, tá bom? Então vou colocar aqui de novo a nossa programação da semana. Então como é que vai ser? Hoje é o sétimo dia, amanhã quarta é o oitavo dia, depois quinta, o nono dia, sexta, décimo e tal, até chegar a segunda e terça que vem a gente entra no 14º dia, 14º dia e aí sim, daqui uma semana ainda nós chegamos no 21º dia. Aí Deus vai descer 21 bênçãos sobre as nossas vidas. Qual o propósito que você está colocando diante de Deus nessa campanha? Há pessoas que colocam um propósito por dia. Pode. Há pessoas que colocam só um propósito e ficam orando os 21 dias nesse propósito. Também pode. Há pessoas que jejuam esses 21 dias. Maravilha. Há pessoas que jejuam quando sentem de Deus, quando podem. Tudo bem. Há pessoas que não jejuam porque ainda não aprenderam a jejuar. Tudo bem também, mas quanto mais você puder orar, jejuar, vai ser melhor para você. Só estou te dando essa dica aí, tá bom? Tá todo mundo entendendo? Então vamos à palavra do Todo-Poderoso. A palavra do Todo-Poderoso hoje está no livro de Atos, no capítulo 28, no versículo 3. Eu vou pegar minha Bíblia aqui, você pega a sua. Atos 28, versículo de número 3, tá? Para Deus aí dar a vitória a você. Estou aumentando o áudio aqui para quem falou que o áudio está baixo. Acho que não está baixo, não. Acho que é mais aí o celular de vocês. Vamos ver, eu estou aumentando aqui. Ok? Então vamos lá. Tá bom? Se tiver alguma coisa ruim, vocês me falam, por favor. Atos 28, versículos de número 3 até o 5. Vamos falar sobre o livramento na vida do apóstolo Paulo. Atos 28, versículo 3 ao 5. Vamos abrindo aí o texto. Está escrito assim: Havendo Paulo ajuntado um feixe de gravetos, colocou-os no fogo. Neste momento, uma víbora, fugindo do calor, prendeu-se à sua mão. Quando os nativos viram a serpente pendurada na mão dele, diziam uns aos outros: Certamente este homem é assassino, pois, embora salvo do mar, a justiça não o deixa viver. Sacudindo, porém, ele a cobra no fogo, não sofreu mal algum. Olha só, obrigado, obrigado pelo retorno do áudio, obrigado, Deus abençoe. Vamos lá. O apóstolo Paulo estava numa ilha chamada Ilha de Malta. E ali ele pegou, se reuniu com o pessoal, estava muito frio, e eles reuniram para fazer uma fogueira. Aí pegaram os gravetos. Junto com o graveto veio uma víbora, uma cobra. E ela foi andando assim e picou a mão. Do apóstolo Paulo, picou o braço dele. Engraçado, tinha tanta gente ali, cento e poucas pessoas ali. Por que que a cobra picou logo o braço de Paulo? Porque o Satanás incorporou na cobra para poder matar o apóstolo Paulo. Tem hora que a gente fica pensando também: tem tanta gente que os outros perseguiram, por que que o diabo persegue a mim?
Por que que ele cisma com a minha cara? Por que fazem macumba contra mim? Por que querem o meu mal? Você já se perguntou? É porque o diabo sabe que você vai trazer retorno à obra de Deus. O diabo sabe que você vai ser muito usado por Deus, que você vai ser feliz, que você vai ganhar almas. O diabo sabe. Então ele tenta te matar. Ele incorpora nas pessoas, que são as cobras aqui, para poder picar você, morder você, acabar com você. E ali não foi diferente com o apóstolo Paulo. A víbora veio, pá, mordeu ou picou o braço do apóstolo Paulo. Todo mundo olhou para Paulo e falou: pronto, ele é um assassino, alguém ruim. Por que logo a cobra escolheu ele? As pessoas ficam pensando que só porque algumas coisas acontecem de errado com a gente é errado diante de Deus, que a gente é pecador, que o diabo está com a gente. Uma coisa tem nada a ver com a outra. Jesus foi para a cruz e ele era o filho de Deus. As pessoas não entendem nada. E aí o que que acontece? Todo mundo achando que Paulo ia morrer. Uma víbora venenosa morde o braço do apóstolo Paulo. Claro, vai morrer daqui 2, 3 minutos. Todo mundo esperando ele cair no chão. Mas o apóstolo Paulo fica tranquilo. E pega a cobra, ainda sacode a cobra no fogo. E a cobra fica toda queimada. E ele continua conversando normalmente com as pessoas. E ninguém entendeu nada. Porque o veneno não teve efeito no sangue do apóstolo Paulo. Porque o sangue do apóstolo Paulo, o sangue de Jesus corria na veia dele. Onde eu quero chegar aqui? Que quando você busca a presença de Deus, o diabo tenta te impedir, tenta te morder, tenta acabar com você, fazer obras para destruir seu casamento, para destruir a sua saúde. Mas só que você vai sacudir essa cobra no fogo hoje, no fogo da oração, no fogo da palavra, e a cobra vai perder o poder, hein? Ela vai ficar torrada, que é o diabo, e não vai ter efeito nenhum no seu sangue nem na sua vida, porque Deus vai te dar o livramento aqui. Mas você imagina se o apóstolo Paulo fala assim: meu Deus, eu já passei por um naufrágio agora eu vou para a ilha, estou fazendo a vontade de Deus, uma cobra me pica, eu sou um azarado, ah, eu não quero viver não, ah, Deus não me ama não, eu não vou orar mais não, eu não vou jejuar mais não, eu não vou na igreja mais não. Ele ia morrer. Se ele pensasse assim, Deus não ia dar o livramento. Nenhum homem de Deus e mulher de Deus pode pensar negativo. Se uma coisa aconteceu, aconteceu para a glória de Deus. E quando eles viram Paulo, falaram: meu Deus, esse não é um assassino nada, esse é um servo de Deus, esse é um milagreiro, esse é um santo, isso é Deus que está com ele. O povo mudou de ideia na mesma hora quando viu que ele não morreu. Tem muita gente que de repente está esperando você morrer, está esperando você ser mandado embora, está esperando você perder o casamento, todo mundo está entendendo? Mas só que nada disso vai acontecer, porque Deus vai te dar o livramento. O apóstolo Paulo perseverou. Como Daniel perseverou, o apóstolo Paulo perseverou, sacudiu a cobra no fogo, ficou tranquilo. Não desanimou, não xingou, não praguejou, não ficou desiludido. Não, ele ficou confiante que o Deus que colocou ele naquela ilha era o Deus que ia dar o livramento para ele. O mesmo Deus que chamou você para uma obra é o mesmo Deus que te livra do mal hoje. Te livra dessa doença, te livra dessa perseguição, te livra desse mal dentro da sua casa. Você está compreendendo? Deus quer fazer essa obra hoje. Nós vamos sacudir a cobra no fogo hoje. A cobra não vai ter poder na sua vida. O que maior é aquele que está com você do que aquele que está no mundo. Você acredita que Deus é maior? Que Deus pode tudo na sua vida? Que Ele pode mudar as circunstâncias da sua vida e acabar com essa opressão, essa tristeza, essa agonia, a vida travada, nada dá certo? Essa campanha é para isso. Você que está frio espiritualmente, você foi picado pela cobra que é Satanás e você desanimou. Não lê mais, não ora mais, não jejua mais, não busca mais a Deus, não prega, não evangeliza, não faz visita. E você fazia tudo isso. Mas agora você não faz, porque você foi picado. E nós vamos orar hoje para Deus entrar no seu sangue espiritual e tirar todo o veneno e queimar todo o mal. E você, as pessoas ainda vão olhar para você e vão ver a glória de Deus. Vão ver você em pé, vão ver você empregado, vão ver você com a família estabelecida, vão ver você com saúde, vão ver você no púlpito testemunhando das maravilhas do Pai. Quem já está recebendo aí a profecia de Deus? Você está entendendo que Deus está falando com você? Que esse mal não vai te matar. Esse mal é para a glória de Deus. Deus permitiu, mas ele vai dar o livramento. Daniel foi para a cova. Deus não livrou ele dele entrar na cova. Ele entrou na cova, mas Deus entrou com ele. Deus está permitindo você entrar nessa cova.
Mas ele está entrando com você. Os leões estão te rodeando. Mas Deus não deixou os leões comerem Daniel. Os leões tiveram que jejuar à força. E os inimigos vão jejuar também, porque eles não vão te engolir. Tem gente que quer te engolir vivo. Tem gente que quer o seu enterro. Mas já está queimado hoje em nome de Jesus. Você vai ter vida e vida com abundância. Ninguém vai conseguir te destruir. Ninguém vai conseguir te derrubar. Porque quem peleja por você é forte. É poderoso. É maravilhoso. É guerreiro. E não perde uma batalha. Essa batalha já é sua. Essa vitória já é sua. Se você não tem essa fé, eu tenho. E eu te ajudo. Por isso que eu estou 21 dias aqui. E eu vou te levantar em Cristo. Cristo me usa para levantar você. Eu não levanto você, mas Cristo em mim levanta. Agora, se você começa a campanha e para, aí não é comigo mais. Eu tentei te levantar, mas você não quis. Mas se você quiser, faça essa campanha comigo aqui. E não perca nenhum dia dessa corrente. É uma corrente de 21 dias. Não pode perder nenhum dia. Pastor, eu perdi. Vai lá e assiste. Está tudo aqui no YouTube. Volta lá, digita campanha de Daniel, Evani. Você vai ver uma lista assim. Com os dias todos, vê qual que você perdeu no seu caderno, pega um caderno, anota 21 e vai marcando do lado assim, e vai marcando X no que você assistiu. Porque tem gente que não pode assistir ao vivo, eu sei. Só trabalho, faculdade, né, colégio, igreja. Mas quando chegar em casa, assista. Ou amanhã de manhã, assista. Se você quer vitória, tem que ser assim. Paulo não morreu porque ele era um homem de oração. Ele era um homem de persistência. Ele era homem guerreiro. A boca dele era para glorificar, para adorar, para cantar, para profetizar vitória, não é para ficar reclamando e choramingando e xingando pelos cantos, não. O Paulo tinha uma mente diferente. Daniel também tinha uma mente diferente. E se nós tivermos uma mente diferente, também vai acontecer conosco a mesma coisa que aconteceu com Paulo. Deus vai nos dar o livramento. Todos tomaram posse, todos entenderam o mistério santo de Deus. Só peço, agora eu vou orar. Só peço para que você deixe o seu like. Você que está entrando aqui agora, você que já conhece o nosso trabalho, está gostando da palavra, é o seu dever diante de Deus e diante de todas as pessoas produtoras de vídeos no YouTube, deixar o seu like. Não é só para mim, não. É para todas as pessoas do YouTube. Like quer dizer muito obrigado. Continue fazendo o seu trabalho porque eu gostei. É isso. Então você vai, essa mãozinha que está aí é de graça, aperta o like e pegue e compartilhe essa oração com seus amigos. Lá no Telegram, no Facebook, no Instagram, para que mais pessoas assistam essa oração e recebam a vitória. Tá ok? Vamos orar? Eu quero agora que você coloque o seu pedido aqui agora. Não precisa escrever muito. Você vai escrever onde está doendo na sua vida. Você está entendendo? Pastor, eu estou desempregado. Escreve emprego. Pastor, estou doente. Escreve cura. Entendeu? Pastor, a minha mãe está no hospital. Escreve minha mãe. Não precisa escrever muito. Porque Deus sabe o que está acontecendo. Mas coloque agora o seu pedido. Todo mundo aqui colocando embaixo agora o seu pedido. Eu vou estender minhas mãos para os pedidos todos. E Deus vai visitá-los. E Deus vai mudar a sua vida e mudar a vida de quem você está orando e intercedendo. A víbora não vai ter poder na sua vida. Nós vamos sacudir essa cobra no fogo hoje. Nós vamos perseverar. E você vai ver no final desses 21 dias o que Deus vai fazer na sua vida. Você vai ter muito testemunho para contar. Porque Deus é fiel. Ele não falha de jeito nenhum. Vamos clamar ao Todo-Poderoso? Isso, coloque aí, casamento, igual os irmãos estão colocando, cura, isso aí, ó, cura e financeiro, família, causa na justiça do esposo, gastrite, é isso aí, vida financeira, ó, casamento e vitória, é isso aí que os irmãos estão fazendo. Eu vou estender minhas mãos agora e Deus vai visitar. Fecha os seus olhos agora. Vamos buscar o Todo-Poderoso? Você ainda crê que Deus queima todas as cobras? Que esse veneno não vai ter poder na sua vida? Então ore comigo. A fé vai remover a montanha que está impedindo você de passar do outro lado. Vamos orar com o pastor Ivan Vieira. Meu Deus querido, muito obrigado, Senhor, por essa palavra maravilhosa do apóstolo Paulo, Senhor. A víbora escolheu o apóstolo Paulo para morder. E os demônios também estão escolhendo a gente para perturbar a gente. Fica xingando a gente, perseguindo. Toda hora vem doença, perseguição, desemprego, vizinho perseguindo, mas maior é o Senhor para dar vitória hoje. Eu repreendo toda cobra
que ataca o povo de Deus aqui agora. Meu Deus, visita todos esses pedidos agora, Senhor. Olha aqui esses pedidos que estão passando aqui, que eu estou vendo, Senhor, e o Senhor também está vendo. Que a tua mão esteja sobre esses pedidos agora. Que saia fogo da minha mão e visita cada um. Olha aqui, Senhor. É vida familiar, é cura, é vida financeira, é parente que está nas drogas. Tu és poderoso para remover todo o mal, queimar toda a fúria do adversário. Eu repreendo agora toda a cobra da macumba, essa víbora que é a macumba. Eu repreendo a macumba, o feitiço, o olho gordo. Desapareça agora as orações contrárias às invejas. Não tem poder na vida do povo de Deus. Desapareça agora em nome do Senhor Jesus. Visita o casamento, Senhor. Visita a família, visita os pais, os filhos, visita a esposa, visita o marido, visita a parentela toda, dá vitória, vai salvando, vai libertando, vai tirando, Senhor meu Deus, dos vícios, vai tirando das drogas, vai tirando da depressão, da angústia, vai tirando da vontade de suicidar que essa pessoa tem. Vai queimando, meu Deus, todo o mal. Visita a vida financeira, abre as portas da vitória, ajuda os seus filhos a pagarem as dívidas. Tu és poderoso para confirmar essa vitória, meu Pai. Quebra todo o mal. Passa a espada de fogo, meu Senhor, em todas as causas, Senhor, que os teus filhos estão apresentando agora diante de ti. Meu Deus, vai batizando com o teu Espírito Santo também. Vai renovando, vai fortalecendo. Que essa pessoa nessa noite, meu Deus, venha ficar cheia da tua presença. Venha voltar para a igreja, que a igreja é o lugar dela. Ela não tem que ficar congregando em casa. O Senhor não mandou congregar em casa. A Bíblia diz para a gente não deixar de congregar. O Senhor quer a gente dentro da tua casa. Dá força para o teu filho voltar para a tua casa, fazer a tua vontade, ler a tua palavra, ser útil lá dentro, testemunhar, cantar, pregar, evangelizar, fazer aquilo que ele fazia hoje, antes. Renova a fé dele, Senhor, para a glória de Deus. Opera tremendamente. E agora eu repreendo também toda doença. Vai saindo agora. Toda a enfermidade, desde a planta dos pés até o alto da cabeça, toda a dor some agora. Sai dos ombros, sai da garganta. Sai do ovário, do útero, sai da área íntima, desaparece do fígado, vai saindo agora do ouvido, toda a inflamação, toda a dor, vai saindo dor de cabeça, vai problema de pressão, vai sumindo, a pressão vai ser normalizada agora em nome de Jesus, problema na fala, desapareça também, todo câncer, vírus da AIDS, desapareça em nome de Jesus, pessoas que estão paralíticas, volte a andar em nome de Jesus, larga essa muleta e fique em pé. Porque Deus te dá saúde nessa noite. Receba a cura de dor de dente. Receba todo o sintoma do coronavírus. Desapareçam agora, para a glória de Deus. As doenças que eu não pude citar, mas que o Senhor conhece todas elas, vão ser curadas agora. Quando eu falar sai, eu quero que todas as doenças, espírito de enfermidade, e quero que todas as macumbas desapareçam dessas pessoas. E quando eu falar sai, todas elas vão ser curadas. Todas elas vão ser renovadas. Todas elas vão ser fortalecidas e elas vão ter testemunho para contar. Agora, doenças dentro do corpo, dentro do interior, na mente e doenças na pele, todo mal, joelho, coxa, coluna, seja o que for, agora, em nome de Jesus de Nazaré, e não volta mais, em nome de Jesus. Receba a cura, receba o renovo, receba o fogo de Deus. Que o poder de Deus passe nesses pedidos todos agora que estão sendo feitos ao vivo. Ao vivo, e aqueles outros que as pessoas vão entrar depois e vão deixar no comentário que o poder de Deus também visite todas elas. Receba agora a vitória em nome de Jesus. Levante a mão para o alto, diga assim: Senhor Jesus, eu creio na sétima vitória, repete assim, na sétima vitória da campanha de 21 dias de Daniel. Eu tomo posse agora da minha vitória em nome de Jesus. E diga assim: a serpente não vai ter poder na minha vida. Vai repetindo. A picada que ela me deu não vai ter poder. Eu estou liberto de todo mal, porque no meu, nas minhas veias, corre o sangue de Jesus. Oh, glória a Deus. Tomou posse? Você disse isso com fé? Então é isso que você recebeu agora. Eu quero ver o seu testemunho agora. O que aconteceu hoje? Você entrou como aqui na oração? E como é que você está agora? Pastor, eu entrei com muita dor, agora sumiu. Pastor, eu entrei triste, cabisbaixo, eu entrei com medo, pastor. Agora parece que eu estou corajoso. Pastor, eu entrei achando que não tinha mais jeito para mim. Mas agora eu estou animado. Conta o testemunho agora para a glória do Senhor. Quero ver o testemunho. Tem gente que não vai poder contar testemunho, porque, por exemplo, Deus abriu uma porta de emprego, você nem sabe. Você vai saber daqui um dia, dois, três. Você não tem como contar aqui. Mas tem gente que já sentiu.
Sentiu que Deus abençoou. Então, cadê você que sentiu a bênção, a cura? Sumiu um caroço? Sumiu uma mancha na pele? Sumiu uma alergia? Sumiu uma coceira? Conta agora para a glória do Senhor, tá? Agora é só o testemunho da bênção do Senhor. E vão deixando o like para mim, por favor. Adriana Cristina, sentiu um calor nas costas? Se sentiu um calor nas costas, Deus está visitando as suas costas, tá? Toma posse. Vamos lá. Mais testemunhos aqui. Não esqueça que amanhã nós temos também, enquanto vocês vão deixando o testemunho aqui, amanhã, quarta-feira, nós temos o oitavo dia, 8 horas da noite. Eu te espero aqui. Nossa campanha de 21 dias. Não é campanha de 7 dias, é 21. Termina daqui 2 terças-feiras, tá? Vamos lá. Eu, missionária Débora, senti que Deus me abençoou em nome do Senhor. Amém, missionária Débora, Deus abençoe. Sasha ou Chacha, me sentindo muito leve. Amém. Gessiane Parente, pastor, entrei com muita dor no estômago, mas estou curada em nome de Jesus. Olha que bênção. Valdir Ferreira, estou confiante. Que maravilha. Sueli, muita fé e confiança. Eu fiquei arrepiada. Arrepiada é a presença de Deus na sua vida, né? Vamos ver mais gente aqui. Olha, Tarsila, passou a sentir uma autoridade, meu corpo ficou muito quente. Aleluia, graças a Deus. Vamos lá. A água, Mônica, é no último dia, Mônica. É Mônica Sabino. É no último dia que a gente toma água, último dia da campanha, no 21º. Aí a gente ora para receber 21 bênçãos de uma vez só, tá? Marli Barbosa, pastor, me deu uma ânsia de arrepio. Então, ânsia de vômito e arrepio, é isso? É quando o mal tá saindo da sua vida, tá? Toma posse. Andréia Moreira, pastor, eu entrei com dores nas pernas e dor nas costas. Eu não estou sentindo mais nada. Olha, irmão, dor na perna e nas costas, Deus curou os dois. Tá vendo como a irmã tem muita fé? Aleluia. Carla Simone, pastor, o Senhor Jesus falou grandemente comigo hoje. Eu senti um fogo nas costas. Maravilha, hein? Deus falou e ainda sentiu o fogo nas costas. Alan Araújo, eu senti como se tivesse alguma coisa me tocando nas costas. Olha aí, Deus visitando muitas costas hoje, hein? Você que está com um problema na coluna aí, vai tomando posse. Não é à toa, não, tá? Josi Dutra, deixem seus likes. Isso, Josi, obrigado. Deixa o like, pessoal. Você que chegou agora, deixa o seu like para fortalecer a oração da gente, o vídeo da gente, tá? E compartilhe a oração com mais pessoas. Vamos lá. Aparecida Martins, glória a Deus, eu estava com dor no estômago, agora não estou sentindo mais nada. Aleluia, graças a Deus. Daqui a pouco eu vou distribuir brindes, tá? Vou dar 2 brindes hoje, que é para quem ficar até o final. E vou responder perguntas hoje, eu vou interagir com vocês, tá? Então não vai terminar agora não, pode ficar tranquilo aí, tem muita coisa para acontecer ainda. Joana Dark, estou me sentindo forte, que bênção, Joana Dark. Teca Santana, eu abri a boca a oração toda, é o mal saindo, né? Aleluia. Raimundo, eu precisava dessa oração, que bênção, Raimundo, toma posse da vitória, viu? Midian, Deus é lindo, amém, Midian, só o Senhor mesmo, né? Ivonilde, chorei muito, estou em paz, que bênção, Ivoneide, Ivonildes, aleluia, né? Gabriel, pastor, como saber se fui batizado no fogo? Seu corpo arrepia, você pula, você chora, você sapateia, você dança. Tipo assim, você sente o poder de Deus no corpo, tá? Vamos lá, mais pessoas. Chorei muito, estou em paz, Evanildo, acho que eu já li aqui. Vamos ver, mais pessoas. Regina, eu tomo posse do meu milagre, amém. Dinâmica em ação, senti um calor. Que bênção, vamos deixar no testemunho aí, daqui a pouco a gente ler todos depois, tá? Fiquei muito feliz aí com o testemunho. Olha, Terezinha, estava com dor na garganta, não estou sentindo mais nada. Aleluia, graças a Deus. Elton, Deus tem falado comigo e me fortalecido nas lives. Aleluia. Guilherme Augusto, eu estava com medo do inimigo, mas o meu Deus tocou no meu coração, estou me sentindo corajoso e a presença de Deus. Amém. Aleluia, hein? Josi Paiva, eu estou sentindo desanimado, agora estou muito feliz. Olha que bênção, gente. Tanto testemunho. Adriana e Assiste. Pastor, a palavra falou muito comigo, que bênção. Jandira, fui curado da sequela da Covid, olha que bênção. Qual era a sequela? Me diga o que você estava sentindo para mim, por favor, tá? Gleicima, minha amiga Sara deu AVC, tá melhorando, Deus já tá trabalhando, olha aí que bênção, Deus restaurando a irmã, aleluia, hein? Ok, gente, então depois a gente vai ler todos os testemunhos, tá? Vamos lá, não esqueça que a gente tem a central de atendimento, se você quiser falar com a gente a respeito das nossas campanhas, nossos livros, nossos cursos, nós temos aí a Renata, a Josiane e a Elisângela à disposição de vocês para poder ajudá-las, tá bom? Nós também estamos no Telegram, no TikTok, no Instagram, Facebook, tá? E aqui no YouTube à sua disposição. Só falar com a gente e seguir a gente nas redes sociais.
Vamos lá, mande agora a sua dúvida, a sua pergunta, tá? Mande a sua pergunta para eu poder te ajudar. Eu vou distribuir o brinde e depois vou responder perguntas. Vamos fazer assim, tá? Vou distribuir o brinde primeiro. Daqui a pouco eu respondo as perguntas. Vamos aos brindes. Antes eu vou falar que a próxima oração é amanhã, né? Amanhã nós temos a nossa próxima oração, quarta-feira, a semana inteira de oração. Todo dia, 8 horas da noite, tá? Todo dia, 8 horas da noite, nós estamos aqui à disposição de vocês para poder ajudá-los. Vou distribuir o brinde agora. Quem quiser o brinde, você vai colocar a palavra eu na frente agora, tá? Se quiser o brinde, eu vou mostrar qual é o brinde que eu vou dar. Eu vou sortear dois brindes, tá? Vamos lá, qual é o brinde? O primeiro brinde que eu vou sortear é o e-book Como Expulsar Demônios. É um livro, mas é um livro digital. É o e-book. Ele custa R$ 38, mas você não vai pagar nada. Você vai procurar nossa equipe e nós vamos mandar de graça para você. Você coloca a palavra eu na frente aqui e eu vou contar até três, conforme eu sempre faço nas terças-feiras. Eu vou contar até três. Quando chegar a três, eu paro o meu mouse. Quando o mouse parar, quem tiver ali no meio do meu notebook aqui é a pessoa que Deus escolheu para poder abençoar. Isso mesmo. Coloca a palavra eu vou contar até três para ver se você vai ganhar o e-book Como Expulsar Demônios. E te ensino como expulsar os demônios e fazer a obra na batalha espiritual. Vamos lá, um, dois, três e já. Quem ganhou foi a Franciscana Silva. Franciscana Silva, parabéns! Você acaba de ganhar o nosso e-book. Vou mostrar de novo o e-book Como Expulsar Demônios. Para você ganhar, pegar esse e-book, é até sexta-feira só para você pedir, porque depois você perde. É só procurar a Renata no 2499-841-2512 a partir de amanhã de manhã e ela envia para você o e-book, tá? Vou sortear o segundo. Continue colocando a palavra eu aí. Agora olha só o que que eu vou dar. Agora eu vou dar uma aula. Olha só, nós temos 12 aulas. Aula de provérbios, de oração, interpretação de sonhos, apocalipse, cura divina, batismo com o Espírito Santo, salmos, Gênesis, Êxodo. Três aulas de dons, três aulas de batalha espiritual e aula de batalha na mente. Você vai poder escolher qualquer um que você quiser. Eu vou te sortear aqui agora, tá? Então vamos lá, vamos sortear. Quem ganhar vai poder escolher qualquer um desses. Com uma hora e meia ou duas de duração, é uma aula que eu dou sobre vários assuntos. Vamos lá? Um, dois, três e já! Quem ganhou foi a Mag Silva. Mag Silva, parabéns, Mag. Você parou aqui no meio, parabéns. Você tem o direito a receber. É a nossa aula. Você pode escolher qualquer uma dessas aulas aqui, mostrando aqui de novo. Você pode escolher qualquer uma dessas 12, que é a Renata, né? Só procurar a Renata aqui no 99841-2512 e ela vai aí te ajudar, tá bom? Parabéns aí. Vamos lá, perguntas agora. Nós vamos responder perguntas. Agora acabou o brinde, semana que vem tem mais. Terça-feira a gente sempre faz, tá? Quem quiser agora fazer pergunta, pode fazer pergunta sobre batalha espiritual. Eu vou dar mais ou menos 15 minutos para vocês fazerem pergunta que vocês quiserem sobre casamento, batalha espiritual, Bíblia, sexo, finanças, qualquer tipo de pergunta. Se eu souber responder, que eu não sou Deus, não sei responder tudo, mas o que eu puder responder, eu estarei respondendo, tá bom? Prepare já as perguntas para eu poder responder. Não esqueça, pessoal, que quem quiser conhecer a gente pessoalmente, eu vou estar em São Paulo. Na Avenida Paulista, não é nesse sábado, é no outro. Então vou colocar aqui, eu vou lançar um livro, O Treinador Extraordinário. Eu estarei na livraria Martins Fontes, na Avenida Paulista, 509, em São Paulo. Então eu te espero lá às 7 horas. Você quer nos dar um abraço, quer nos conhecer, quer tirar foto com a gente? A gente gostaria muito de conhecer. Então, ó, Livraria Martins Fontes, Avenida Paulista, 509, sábado, dia 10. Eu te espero lá, você que mora mais ou menos perto de São Paulo aí, a sua oportunidade de nos conhecer e a minha oportunidade de conhecer você também, tá? Vamos lá, pergunta. Maurício Henrique, pastor, por que Eliseu pediu a porção dobrada do espírito de Elias? Porque ele via que o Elias, por mais que ele fosse usado por Deus, ele ficava escondido na caverna, ele tinha uns momentos de depressão. Então Eliseu não queria a unção de Elias, não, porque estava por fora, ele queria o dobro. Se ele pegasse a unção de Elias, ele também ia ficar depressivo e entrar na caverna. Aí Eliseu não almejou coisas maiores, entendeu? E é claro que o Eliseu representa a graça e Elias a lei. E na graça a gente recebe o dobro, né? O próprio Jesus disse que no nome dele nós faríamos obras maiores do que ele fez. Então é mais ou menos por aí, tá?
Vamos lá. Emanuel dos Santos, pastor, tenho 13 anos, aceitei Jesus, mas falei palavrão e pedi perdão. Vou para o inferno se eu xingar? Não, só pedi perdão. Se você pedir perdão, você não vai para o inferno nunca. Tudo bem? Não fico preocupado com isso. Vamos lá. Perguntas. Eleni Frazão. Quando começa a louvar, eu fico com o corpo tremendo e começo a chorar. É o batismo com o Espírito Santo? É. Se você fica tremendo, louvando e começa a chorar, é o batismo não com o Espírito Santo, é o batismo com fogo. Batismo com o Espírito Santo quando você fala em línguas. Fala em outras línguas. Esse é o batismo com fogo, tá bom? Jorge Luiz, qual o sinal que a pessoa é invejosa? A pessoa quer o seu mal e só ele quer se dar bem. E ele deseja o que você tem, entendeu? Então, ele deseja o que você tem e deseja ser maior do que você. E não quer que você se dá bem na vida. Tem que ficar ligado com gente assim, tá? Márcia, boa noite. Eu vivo muito doente, faço exame e nunca dá nada. Então, hoje eu orei contra toda macumba e feitiço. Você toma posse da vitória. Se você chegou agora, você pode voltar 10 minutos que eu estou orando, tá bom? Se você participou da oração, só toma posse da sua vitória, tudo bem? Vamos lá, mais pessoas. Elisete Venâncio, vem para Apucarana, pastor. Vou sim, Apucarana no Paraná, né? Que benção, eu já passei por Paraná, quando eu ia pro Paraguai, conheço um pouco do Paraná, mas Apucarana eu ainda não fui, não. Mas vou sim, tendo a oportunidade, nós vamos aí sim, em nome de Jesus, bom? Vamos lá. Lia da Inglaterra. Deus abençoe, Lia. De madrugada aí se esforçando para nos ouvir. Eu tenho que responder você. A paz, pastor, eu ouvi me chamar à noite e acordei. Era muito real. O que pode ser? Pode ser Deus te chamando, como pode ser o inimigo te chamando, entendeu? Então, quando te chamarem, você diz assim: se é o Senhor, continua chamando. Se é o Satanás, está queimado agora em nome de Jesus. Fala isso. Se continuar chamando, é Deus. Se parar, era o espírito das trevas. Tudo bem? E aí. Nunca mais deixa ele chamar. Chamar, você queima ele em nome de Jesus. Sacode a cobra no fogo. Tá bom? Valdir, como saber se eu estou sendo atacado por demônios? Valdir, nós temos um vídeo no YouTube onde a gente ensina bem sobre. Quer ver? Nós vamos lá agora. Vamos lá pro YouTube. Aí, YouTube. Como saber. Vamos ver. Se tem demônio na minha vida. Evanir. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue achar aqui. Ó, descubra se tem demônio dentro de casa, como identificar uma pessoa carregada, entendeu? Aí você, ó, como fechar a porta para demônios, como vencer demônio disfarçado. E aqui você vai, a gente vai te ajudar bastante a discernir como esse primeiro aqui, ó, descubra se tem demônio na sua casa, pode ser melhor e como identificar uma pessoa carregada, tá bom? Isso aí vai te ajudar bastante. E também nós temos um curso de batalha espiritual onde a gente ensina detalhadamente tudo sobre a batalha espiritual. Vou mostrar para você o curso, que é o nosso curso mais vendido no Brasil. Aqui ensina a desfazer obras malignas e também aí identificar se está sendo atacado por demônio ou não e como fazer para vencer. Conta com a gente aí, viu? Vamos lá, mais pessoas. Edna, eu tenho pesadelo muito forte. O que é isso? Um pesadelo pode ser coisa da sua própria alma, você pode estar andando estressada, preocupada com alguma coisa, e pode ser o inimigo entrando no seu sonho para te perturbar. Então, se for o inimigo, antes de dormir você diz assim para Satanás, não é para Deus não, para Satanás. Você fala para ele assim: Satanás, está proibido de entrar no meu sonho em nome de Jesus. E pronto, você nunca mais vai ter pesadelo diabólico. Tudo bem? Mais pessoas. Jusilei de Mariano, pastor, gosto muito de ver o demônio sendo expulso das pessoas. Qual seria o meu chamado? Chamado de batalha espiritual. Eu também gosto, entendeu? Por isso que eu tenho chamado de batalha espiritual. Então, se você quiser, nós temos um curso que a gente pode te ajudar. Quer ver? Deixa eu ver se nosso curso está aqui. Aqui, ó, como ser usado em libertação. A gente treina a pessoa para ser usada em libertação. Se te interessa, só você entrar no nosso site e adquirir. O site é Instituto Bíblico evanivieira.com. Vou botar agora o endereço aqui que está passando, o site e também o zap para você entrar em contato. Vamos lá? Mais pessoas. Família dos Santos Salles. Eu sinto arrepios quase toda hora, é normal? Toda hora em que sentido? Quando você está orando, quando você está louvando, quando você está andando na rua? Eu preciso saber que horas é essa. Não é normal ficar sentindo arrepio toda hora de jeito nenhum. Mas tem que saber em que circunstâncias você está sentindo esse arrepio. Maurício, pastor, por que o profeta Isaías andou pelado por um certo tempo? Ele serviu de alegoria. Assim como ele andaria pelado, o povo de Israel também ficaria sem veste, ficaria pelado, ficaria à mercê, do mal, sem vestimenta, sem a proteção de Deus. Então ele serviu de alegoria. Guilherme, eu fico pensando nos pensamentos sexual. Por quê? Genética, filho. Você puxou seu pai, sua mãe, seu avô, então você fica pensando.
O que fazer? Orar, jejuar, se santificar, parar de assistir algumas coisas, não estou falando que você assiste, para poder fugir desses pensamentos. Com o tempo isso some, tá? Você vai se santificando e vai sumindo. Efigênia, qual a diferença entre alma e espírito? Vamos lá. Efigênia, nós somos um espírito, temos uma alma e moramos em um corpo. Vamos lá. O espírito é você. A alma é a sua mente, composta de vontade, pensamentos e emoções. Deus mora no espírito, mas não mora na mente, nem no corpo, porque o corpo e a mente são sujos, mas o espírito é limpo. Então o espírito é você, e a alma são seus pensamentos, vontade e emoção. Vamos lá? Mais pessoas. Dilma Santos, pastor, quando eu estou na igreja na hora da palavra, minhas lágrimas descem, é normal? É normal, porque isso é quebrantamento. Deus está te visitando e visitando as suas emoções. Então é normal que isso aconteça assim, tá bom? Vamos deixando o like, pessoal. Deixar o like aí, por favor. Deixa eu colocar aqui. Não custa nada essa mãozinha aí. Você fortalece o vídeo da gente, a gente fica mais animado para continuar. Eu sempre estou falando isso. Por exemplo, se você não deixa o like nem para mim, nem para os outros param de fazer vídeo e é você que dança com isso. Então seja esperto. Dá like no vídeo dos outros, é esperteza. Porque isso vai animar a pessoa a continuar fazendo o vídeo. E tudo no YouTube é de graça. Então por que que eu não vou dar o like? Imagina, estudar aqui tudo de graça, receber oração de graça, igual você está fazendo. Agora, se você não deixa like, o que que a gente pode entender? Ah, o povo não está gostando nem. Não, vou fazer outra coisa, vou escrever livro, vou fazer outra coisa, vou parar com isso. A gente pode pensar isso, eu já pensei isso aqui. Eu já pensei, acho que eu vou parar de fazer live. Então, isso é muito importante você deixar o seu like. Não só para mim, mas todas as pessoas que você gosta do vídeo, tá? E compartilha essa oração com mais pessoas, para que as pessoas sejam abençoadas. Mônica Costa, paz apóstolo, fui visitar uma pessoa que era de Allan Kardec, agora está com Parkinson e atormentado. A esposa está sofrendo, eu posso orar sozinha? A casa é muito pesada. Você mesmo colocou, a casa é muito pesada, então para que sozinho, entendeu? Leva duas ou três pessoas. Na dúvida, não vá sozinho. É muito arriscado, é muito pesado. Por mais que você seja pastora, missionária, não importa, a gente não deve ir sozinho. O próprio Jesus mandou os discípulos de dois em dois. Não é verdade? Amém, Socorro Souza, Deus abençoe. Gabriel Henrique, explica Isaías 43. Gabriel, Isaías 43 é muito grande. Aí se eu for explicar, vai demorar uns 20 minutos. Ah, eu não vou conseguir explicar os outros. Então, se você quiser um versículo só, aí eu posso explicar. Mas um capítulo inteiro fica complicado, tá bom? Vamos lá, mais pessoas. Ivonildes, como saber se estou passando batalha espiritual? Eu já respondi, né? Como passar batalha espiritual? É a mesma coisa, aquele vídeo que eu mostrei agorinha mesmo no YouTube, ou o nosso curso aqui de batalha espiritual, a gente ensina direitinho. Se a pessoa está passando. Pera aí que eu vou ver aqui. Não é essa aqui. Aí. Se a pessoa está passando ou não batalha espiritual, como faz para expulsar esses demônios? Esse curso pode te ajudar bastante, tá? Mais pessoas. Vamos lá. Franciele e IMDB. Como saber se estou ativo no espírito? Não entendi o ativo no espírito. Não entendi. Eu nunca ouvi isso falar. Ativo no espírito. Não sei do que se trata. Entendeu? Luzene, pastor, quero saber se Judas que traiu Jesus era primo de Jesus. Não, a Bíblia não relata nada que Jesus era primo de Jesus, não. Ele era de outra região, né? Então não tinha nada a ver com Jesus. Vamos lá. Jesus tinha um irmão chamado Judas, mas não era o Judas Iscariotes. Tudo bem? E era outro Judas. Alguns entendem até que o livro de Judas foi escrito pelo irmão de Jesus, mas não tem nada a ver com Judas Iscariotes. Jorge Luiz, pastor, por favor, fale sobre o trabalho que fazem com crente no cemitério e consegue devotá-lo. Por quê? Ministério de Libertação, pessoas de denominação tradicional que não creem em macumba. Então, o chefe de terreiro, ele pode fazer sim um trabalho contra crente e no cemitério para poder matar, né? Faz com o Omulu, por exemplo, que é o demônio do cemitério. E se o crente não estiver orando, não estiver fazendo campanha, não estiver jejuando, estiver com a vida torta, vai pegar mesmo, entendeu? Mas se ele estiver participando de campanha igual aqui, tá indo nos cultos, tá com a vida reta, vai pegar de jeito nenhum. É só a gente orar aqui que desfaz, tá? É isso que quer dizer. Maurício, pastor, que o Senhor dos livros sete a mais da Bíblia Católica? Ah, os livros apócrifos, né? Eles são apócrifos, eles não são inspirados por Deus. Os primeiros pais da igreja não o reconheciam. O Senhor Jesus nunca falou sobre eles, entendeu? E a gente não sente a presença de Deus nesses livros, eu já li todos eles. Então são livros apócrifos, ou seja, livros que não são inspirados por Deus. Então,
Esquece esse livro, eles não são inspirados. Só fica com 66 da Bíblia Evangélica mesmo, tá? Alberes, Pastor Alberes, a paz, querido. Cheguei agora, que bênção. Deus abençoe você e toda a sua família aí, tá? Muito obrigado por ter chegado aí. Suelen, só recebe o batismo com o Espírito Santo quem se batizou nas águas? Não, uma coisa não tem nada a ver com a outra. O batismo com o Espírito Santo é uma coisa, o batismo nas águas é outra. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Se a pessoa não é batizada nas águas, não tem nada a ver. Pode ser batizado com o Espírito Santo hoje mesmo, aceitou Jesus hoje, pode ser batizado com o Espírito Santo hoje. São coisas completamente distintas. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Tudo bem? Vamos lá. Lindinalva, não consigo orar em grupo. É porque tem algum travamento. Você pode estar insegura, você pode estar com medo do que os outros vão pensar da sua oração. Você tem que vencer esse bloqueio. Se você quiser, nós temos um livro que pode te ajudar muito. Eu ensino passo a passo da oração. Vou tirar aqui para facilitar aqui. É tudo que você precisa saber sobre oração. Depois de ler esse livro, você vai entender um monte de coisa que de repente você não entende. Isso vai te ajudar a você se liberar o seu espírito para poder orar em grupo. Tudo bem? E também nós temos outros livros, né? O pessoal que não sabe aí, nós temos 7 segredos para a sua vitória, que é para você receber vitória em qualquer área da sua vida. Nós temos também o livro mais vendido nosso, que é a Bíblia explicada livro por livro. Eu ensino 66 livros e vários personagens bíblicos. Também tem tudo que você precisa saber sobre cura divina. A gente ensina a pessoa a ser curada. Como orar todo dia sem desanimar. Se você já está desanimando, a gente ensina como ser renovado na oração. Como expulsar demônios. É o livro da batalha espiritual, que eu já falei sobre ele aqui na nossa oração de hoje. Cuidado com o psiu de Satanás, você que está perdendo o foco e você que está caindo nas armadilhas de Satanás, a gente ensina a fugir das armadilhas. Não brinque com seu ponto fraco, eu ensino a vencer 16 pontos fracos, tá? E o livro que a gente vai lançar agora, no sábado, sem ser esse sábado dia 3, no outro dia 10, o Treinador Extraordinário. São 50 autores e eu sou um deles. Então nós vamos estar na livraria Martins para poder aí conversar, te conhecer, tirar foto, tá? Vai ser muito bom aí estar com você. Você que chegou agora, eu vou mostrar de novo. Nós vamos estar na Avenida Paulista, no dia 10, lançando esse livro que eu mostrei para vocês, O Treinador Extraordinário. Livraria Martins Fontes, Avenida Paulista, 509, às 7 horas da noite. Vamos lá? Ariadne, pastor, sempre sonho que expulso o demônio. O que pode ser? Deus quer te usar em batalha espiritual e libertação. Pode ter certeza disso. Estude sobre isso, se prepare. Porque não é só o chamado que faz a pessoa, não. A pessoa tem que estudar. Não estudar pode dar tudo errado, tá? Tem que estudar. Não quer estudar comigo? Estuda com outra pessoa, mas tem que estudar. Tudo bem? Carla Andresa, como aprender e receber entendimento da palavra de Deus? Esse livro aqui. A gente ensina direitinho, conforme eu passei. Eu ensino livro por livro. Você vai abrir aqui, ó, o livro de Isaías, entendeu? Você vai abrir aqui, por exemplo, ó, Deuteronômio. Eu explico todos os livros, como é que faz para entender a Bíblia. E aí depois desse livro aqui vai te ajudar muito a você compreender os mistérios de Deus. Vamos lá? Larissa, pastor, como saber se congrego na igreja certa? Aí a palavra te alimenta, o louvor fala ao seu coração, você se sente amado ali, se sente, então é a igreja certa para você. Tudo bem? Agora, você vai na igreja, a palavra não fala com você, o louvor é chato. As pessoas parecem que não te ajudam. Ah, não é ali não, entendeu? Quando é, Deus encaixa. Não existe igreja perfeita. Sempre vai ter um probleminha ou outro. Mas pelo menos você tem que sair do culto diferente. Se você não sai do culto diferente, é estranho. Essa igreja não é sua. Ou a igreja é para você e você que está errado também diante de Deus. Também tem isso. Tem que ver e analisar tudo, né? Paulo Araújo, pastor, existe um tempo para a profecia se cumprir? Sim. Eclesiastes 3:1 diz que há tempo para tudo debaixo do céu. Então, sim, existe sim um tempo certo. Mônica Costa, perdi você aqui. Ah, tá. Obrigado, apóstolo. Que Deus abençoe sempre a sua vida. Igualmente, Mônica, Deus abençoe. Vamos lá, mais pessoas aqui. Francisca, quais os irmãos de Jesus? Tiago, José, Judas e Simão, os quatro. E tinha ainda Salomé, que era irmã. E tinha mais irmã. Gabriel, quanto que é, pastor? Quanto que é o quê? O livro? O livro acho que é 50, 57 ou 52. O frete é grátis, tá? Você paga aí 20, 20 e poucos reais em sites do frete. O nosso não paga, não. É a gente que paga o frete.
Então é R$ 57 o frete, tá? Midian, pastor, você está falando que dia 10 é sábado, é dia 10 é na sexta-feira. Ah, dia... Obrigado, Midian. É sexta-feira mesmo, mas é dia 10. É verdade. É dia 10, sexta-feira, tá? Não é sábado, porque eu estou acostumado a lançar livro lá no sábado, eu confundi. Obrigado, Midian. É sexta, tá? Dia 10, sexta-feira. A paz, pastor Beres, Deus abençoe. Chacha, como saber se eu tenho um chamado? Todo mundo tem um chamado. Todo mundo. Deus nunca chamou ninguém para não ter chamado. O próprio nome diz, Deus chamou, se chamou, tem chamado. Você tem um chamado, mas você tem que descobrir qual chamado que você tem. Então, aqui no nosso curso, a gente ensina quais são os cinco chamados e os nove dons do Espírito Santo. Aí, nesse curso aqui, quase 6 horas de duração, você vai entender se o seu chamado é de apóstolo, ou seja, missionário, profeta, evangelista, pastor ou mestre. São os cinco ministérios de Efésios 4:11. Então ali você vai saber o seu chamado. Mas chamado você tem, toda pessoa tem chamado. Até o traficante, matador, terrorista tem chamado. Agora você vai obedecer o chamado, é outra conversa, mas quem tem chamado ele tem. Vamos lá? Mais algumas pessoas, já vamos fechar a nossa live de hoje. Deram like? Deixa eu ver quantos likes tem. 643, muito pouco. Vamos tentar fazer pelo menos 800 likes aí. Vamos lá deixando like, não custa nada. Genivaldo, como faço para adquirir seus livros? Você pode entrar no site, quer ver? Eu vou entrar no site para te mostrar como é que funciona. Vamos lá, o site, você entra em institutobiblicoevanivieira.com. Aí o que que você vai fazer? Você vai clicar em livros, clicando aqui em livros, aí vão abrir livros. Aí você pode escolher qual livro que você quer, ó. Vai ficar passando na tela qual livro. Digamos que você queira o livro da Bíblia, ó. Aqui, ó, 57. Você clica aqui, aí ó, compre agora. Aí você compra, você aperta, preenche os seus dados, seu endereço e tal, entendeu? E paga, entendeu? E faz o pagamento. Simples, entendeu? É assim que se adquire os nossos produtos. E aí, se você quiser cursos, aí é só clicar em cursos. Aí aqui vai estar os cursos, ó. Curso de como encontrar seu par ideal, quebra de maldição, como ser cheio do Espírito Santo, como pregar, prosperidade. Temperamento, depressão, ansiedade, chamado, sonhos, batalha espiritual. É assim que se compra os nossos produtos, nossos livros e os nossos cursos. Francires Ribeiro, tem 723 like, passou a 723? Agora é, porque o meu atualizou aqui. Obrigado. Agora o meu está 722. Obrigado. Vamos chegar pelo menos 800 aí, né? Deusirene Oliveira, eu creio que verei as maravilhas do Senhor na terra dos viventes e em meu favor e familiares. Eu também creio. Toma posse. A paz, Elia Cleire. Deus abençoe a sua vida. Mais pessoas aqui. Muita gente perguntando sobre sonhar expulsando demônio. Como eu falei, gente, sonhar expulsando demônio é que Deus tem uma obra com você de expulsar demônios. É o que quer dizer mesmo. O próprio sonho quer dizer isso aí. Dilma Santos, já entro deixando o like. É assim que se fala. Muito obrigado, Dilma, por tudo, viu? Pastor Alberes, qualquer livro é bênção, eu tenho os livros. O Pastor Alberes é o nosso leitor aí. Obrigado, Pastor Alberes, pelo carinho aí, viu? Cícero Souza, pastor, minha mulher foi possuída por uma entidade e foi embora. Ore por ela na nossa campanha. Pega a foto dela, tá? E coloca a mão quando a gente estiver orando. E eu vou estender minhas mãos, conforme eu fiz aqui agora, tá? E aí você faz campanha esses 21 dias para ela voltar, se assim a vontade for de Deus, tudo bem? Mais pessoas aqui para responder. Ariadne, pastor, o Senhor muito usado por Deus. Deus abençoe sempre a sua vida. Deus seja louvado, né? É o Senhor nas nossas vidas mesmo. Obrigado pelo carinho, Ariadne. Franciele, obrigado por responder. Por nada, Franciele. A gente quer responder todo mundo, mas não dá, é muita gente. Tem gente que fica chateado. Meu Deus, como que uma pessoa vai responder milhares de pessoas aqui? Igual na campanha da terça passada, deu 6 mil e poucas pessoas. Como é que eu vou responder 6 mil e poucas pessoas? Nenhum ser humano faz isso. Então a gente faz o que a gente pode, tá bom? Você nunca vê nenhum desses pastores aí, o profeta Vinícius, pastor Antônio Júnior, pastor Lamartine, eles não respondem todo mundo. Não existe, não é porque eles não querem, eles são metidos, não. É que não dá, é muita gente. Se você responder todo mundo, você vai para o hospital, tá bom? Então a gente vai fazer o máximo possível. Mas se você participar do nosso clube de treinamento espiritual, nós temos um clube onde a gente tem alunos no clube, lá eu respondo todo mundo e dou o meu zap para a pessoa e respondo no meu zap. Então a pessoa que quiser assinar, é uma assinatura mensal, eu vou mostrar aqui, é o clube de treinamento espiritual. Clube de treinamento espiritual. Aí sim, se assinar,
Aí a gente pode responder porque é menos pessoas. Não é porque está pagando, não, é porque é menos pessoas, tá bom? E aqui você pode procurar a Renata, Josiane e Elisângela, que elas te ajudam a fazer a assinatura, tá? É R$ 79 por mês, você tem direito a vários estudos, tem direito a podcast, tem direitos a e-books, aulas de cursos gratuitos, tá bom? Gratuitas. Vamos lá, mais pessoas. Márcia Faria, eu fui curada da vesícula, olha que benção, amém, Márcia, graças a Deus, hein? Mônica Costa, sonhar perdendo a voz ao expulsar um demônio do corpo de uma conhecida. O que quer dizer? Que você está perdendo as forças, ou você não está vigiando, falando demais. Pode ser uma coisa ou outra, tá bom? Ora nesse sentido para você não perder a voz nem o poder. Obrigado, Meiraci, já está no 763. Vamos completar 800, sim. Em nome de Jesus, nós vamos chegar lá, né? Deus Irene, retroceda, suma e desapareça todas as enfermidades e doenças. Amém. Já retrocedeu. Toma posse, tá bom? Álvaro Fernandes, pastor, não consigo entender o meu chamado. Então, a gente te mostrou. Deixa eu entrar aqui. Aqui. Deixa eu entrar aqui, eu te mostrei. Não sei se você entrou aqui. Peraí que eu tô clicando errado. A gente mostrou o curso de chamado e dons. Aqui a gente ensina, ó, como entender o seu chamado. Não sei se você chegou agora, mas a gente explicou daqui a pouco. Adquire o nosso curso, que você vai entender os cinco chamados e os nove dons do Espírito Santo. Entendeu? Gabriel, passou, o senhor ouviu o Profeta Vinícius Iracete? Não, eu só vejo assim no YouTube que o pessoal acompanha ele, mas eu não tenho muito tempo, entendeu? De assistir muito vídeo, eu trabalho o dia inteiro. Eu sei que, por exemplo, o pastor Antônio Júnior eu já assisti umas duas vezes, mas também não tenho tempo. Mas o pastor Antônio Júnior é muito bom. Mas o Profeta Vinícius, eu só dei uma olhada assim, eu não assisti nenhum vídeo não, tá? Chacha, qual a diferença dos cursos e dos seminários no seu site? Muito boa a sua pergunta. Os cursos têm mais horas de duração. Tem curso que tem 4 horas, 5, 6, entendeu? Já as aulas têm uma hora e meia ou duas. Então é quase a mesma coisa, só que a diferença de hora, a carga horária, é bem diferente. Por isso que é mais barato, tá? Eunice, pastor, estou muito feliz de te conhecer. Como posso? Amém, graças a Deus. Então, Eunice, se quiser, você morar perto de São Paulo. Dia 10, na sexta-feira, nós vamos estar lá às 7 horas. A gente pode se conhecer, todos vocês, né? Obrigado pelo carinho, foi bom te conhecer também. A paz, Francisca, Maria, Deus abençoe. Por nada, Álvaro Fernandes, Deus abençoe. Vamos fechar, gente? Vamos fechar a live de hoje. Foi muito bom estar com vocês aqui. Não se esqueça que amanhã, 8 horas da noite, hein? 8 horas nós temos a nossa campanha de Daniel. Então, é só você aparecer aqui amanhã 8 horas que nós vamos estar orando mais pela sua vida. Agora deixa o seu nome aqui, tá? Pra gente se despedir de você, pra amanhã estar aqui de novo. Quinta-feira estamos aqui interagindo com vocês. Não é todo dia que eu interajo, porque se interagir todo dia vai dar estafa. Eu já tive três crises de estresse. Fui parar no hospital uma vez de tanto trabalhar. Então eu não posso forçar, eu não posso viajar na maionese igual eu fiz, não. Então só dá para interagir de vez em quando. Então normalmente eu estou interagindo terça e quinta, tá? Hoje eu estou aqui conversando com vocês. Quinta-feira eu estou conversando de novo com vocês, tá bom? Então deixa o nome de vocês aqui para eu poder me despedir de vocês. Foi muito bom estar com vocês. Antes de sair, você tem que deixar o seu like, tá? E compartilhar a nossa oração de hoje. Vamos lá? Obrigado, Cris Banhato, Josely Dias, obrigado, Ivonildes dos Santos, Jennifer Correia, Maurício Henrique, Valdir Ferreira, Francisca Chagas. Obrigado, Marcela Rodrigues, Valmir Souza, Rafael Nunes, Flávia da Silva, Edna Vidal, Sebastiana Lopes. Obrigado. Minha mãe Frilda Vira Laje, seu marido João Paulo, Deus abençoe, Matheus Novaes, Chacha, Flávia da Silva, Maria Luísa, Socorro Souza, obrigado, Suelen Rose, Glaubene, Maria, Marli Francisco, obrigado também pela presença, Maílson Moreira, obrigado Adriana e Assiste, obrigado Eliane Zappellini, agora que tive Eliane, Maria Luísa. Obrigado também a Regina Nunes, boa noite a Josefa Pinheira, Yuri Ferreira, Maria Rita, Poliana Lima, sempre com a gente, Poliana, obrigado. Maria Faustina, Edisandra Santos, André L, Deus abençoe também. Mari Lúcia Almeida, obrigado. Fábia Sena, obrigado também. Silviane, Priscila Loureiro, família dos Santos, Deus abençoe. Gilma Santana, Alceni Guimarães, Mag Silva, parabéns pelo presente, Mag. Se puder estar lá em São Paulo, vai ser muito bom. Eliana Nascimento, Denise Vieira, Mayra Stephanie, Pastor Alberes, família, Deus abençoe. Sirlene, Lia da Inglaterra, Eliandra, né? Eliandra, a paz, Eliandra, Deus abençoe. Nossa aluna por muito tempo aí, né? Deus abençoe a sua vida.
Eu não sabia que a Lia era Eliandra, agora que eu vi, Eliandra, que é você. Lírida, Deus abençoe Arielson, Alessandro, Deus abençoe a todos. Então, estou me despedindo de vocês aqui, um forte abraço do pastor Ivani Vieira. Vou deixar na tela aqui por alguns segundos o site da gente e o número de telefone. Se você quiser entrar em contato, algum livro, algum curso, alguma dúvida sobre o lançamento do nosso livro ou sobre as orações, tá? Você pega e entra em contato conosco. Com os números que eu vou deixar aqui na tela. Deus abençoe, uma boa noite, conta com a gente, a paz do Senhor Jesus.